especial, é o programa de Natal. E hoje a gente vai receber a Marcela Parisi, Viajando para Correr e o Corredor Anônimo. Mas antes, tem uma chamadinha para vocês. Eu encarei o desafio da Stock Car e fiz a corrida. Vou mostrar para vocês eu correndo lá em Interlagos. Roda aí, diretor! E galera do Maratona, estamos aqui nos preparos aqui para Stock Car. Todo mundo nervoso, o pessoal lá na porta já gritando, querendo invadir. Porque essa corrida vai ser boa demais, né? Porque correr aqui no autódromo é especial pra caramba. E vocês vão curtir tudo aí comigo no programa. Fica ligadinho, hein? Beijo! Olá, pessoal do Maratona, eu tô aqui pra fazer a corrida da Stock Car. Olha só, e a gente tá aqui assistindo o treino da Mercedes. Vamos dar uma olhadinha? Encontrei aqui o casal Corre Santa, Beta, Léo. E aí, gente, conta como é que foi essa corrida aqui. O percurso é complicado, a subida é difícil. E o que vocês acharam? É, correr no autódromo é muito bacana. Eu acho que a experiência de correr na pista é bem legal. Então vale, apesar de ser difícil, ser inclinado, terem algumas subidas. Mas eu curto sempre correr aqui, eu acho sempre bem bacana. Pra mim tá sendo uma experiência nova, porque eu vim no dia da Itofena, mas não pude correr. Eu tava ainda voltando de recuperação. E aí hoje eu aproveitei, dei um trotezinho e conheci o percurso. Foi legal também, gostei bastante.
é bastante difícil. Primeira vez que eu corri, eu achei, nossa, subidas bem complicadas. Gostou? Gostei pra caramba. É. Gente, vocês estão mais que convidados pra ir no Maratona lá no estúdio, a gente falar um pouquinho. Eles vão fazer comigo o desafio do Dunga. Vou entrevistar eles lá, vou contar tudo pra vocês, como é que vai ser, né? Vai ser especial, né? Animados e ansiosos. Com certeza, vai ser mais que demais. Que venha o Dunga. Que venha o Dunga. Show. Tchau. Beijão. Cansei. Ana do Maratona, tô aqui com o Antônio Colucci. Antônio, fala um pouco pra gente o que você acha da prova, como foi correr no autódromo, conta pra gente. Bom, eu gosto do autódromo, é o percurso que eu mais gosto de correr em São Paulo, pelo desafio, porque é uma descida muito boa e uma subida que castiga. Independente do lado, desse lado que foi essa prova, eu prefiro, porque a subida aqui eu acho mais light do que aquela aqui que esse percurso é torto. Então eu prefiro essa que o Ayrton Senna. Mas as duas provas são as que eu mais gosto de participar durante o ano, porque assim, aqui tem um clima especial. Eu lembro do Senna, de corrida. Hoje cheguei aqui, eles estavam passando os carros, a energia aqui é muito boa. É muito bom. Sim, até quem não quer pensar em velocidade acaba usando a velocidade como um impulso a mais. E aí é sempre muito legal, sempre os amigos ganhando, assim, a energia é muito boa, bacana. E essa prova foi nota 10. É isso aí, vocês vão saber tudo que tá rolando por aqui. Obrigada, Antônio. Imagina, obrigado, parabéns pela corrida, parabéns pelo programa. Valeu, valeu. Beijão. É isso aí, galera do Maratona. Eu tô aqui com o campeão da prova, Leonardo Santana. Leonardo, você fez 8 quilômetros, né? 8 quilômetros. Em quanto tempo? 27 minutos. Meu Deus do céu! Parabéns! Obrigado. Primeiro parabéns, porque assim, eu fiz 4 em 27, 28. E já tô feliz, imagina você. Quanto tempo de preparação, assim? No total, treino há 5 anos já, mas pra essa prova eu vim treinando 2 meses. Pensando nas subidas que enfrentar aqui. E deu certo, estou feliz, bastante feliz. Ai, que bom, que legal. Depois vamos filmar, vamos pegar ele com a medalha, tudo, mostrar pra vocês. Por aí você tá convidado pra ir lá no programa no estúdio. Obrigado. Quero que você fale um pouco da sua vida, das suas corridas. Sim. Pro nosso pessoal que assiste. Será o maior prazer. Obrigada, viu? Obrigada. E sabe com quem eu tô agora aqui? Viajar pra correr. Você conhece? Marcela Parisi, tudo bem? Tudo bom, tudo bem. É um prazer receber você aqui no programa. Obrigada, é um prazer estar aqui também. E aí, Má, me conta, quando você começou a correr? Eu comecei a correr em 2011, inspirada por uma amiga minha que corria bastante numa assessoria e pelo meu tio, que eu comecei a ver que ele era super sedentário. E aí ele começou a treinar, a correr, do nada ele virou maratonista, tava correndo 42, super magro, super saudável. Eu falei, não, acho que eu vou entrar pra essa história de corrida. E aí eu comecei, entrei numa assessoria e comecei devagarinho. Começou a correr, assim? Comecei, aí a minha amiga me levou pra assessoria e eu comecei a treinar com a assessoria. Mas aí ainda bem de começo, né? Eu corria meia horinha, bem devagar e fui... Você corria, andava ou já começou correndo? Comecei mesmo? Correndo, porque eu já treinava, fazia academia, então eu tinha condicionamento, eu corri uma meia horinha direto, fui aumentando com o passar do tempo, mas eu lembro de ter chegado pra pessoa da assessoria e ter falado pro professor assim, olha, eu quero treinar porque eu quero saúde, eu quero melhorar, eu quero emagrecer, mas eu não quero essa história de maratona, não sei o quê, eu quero fazer só provinha de 5, 10 quilômetros e tá ótimo. E a coisa mudou um pouco. O amor é tanto, gente, pela corrida, que a gente começa 5, 10, 21. A gente fala que maratona é coisa de louco, e quando a gente vê, a gente tá fazendo também. As meias viciam. Você fez várias no Brasil e na Europa. Conta pra gente um pouco. A minha primeira meia foi aqui em São Paulo, né? Foi mesmo, no ano de 2011 mesmo, depois que comecei a treinar no final do ano, eu fiz Atenas aqui em São Paulo. Uhum. No ano seguinte, por conta do meu casamento, da vida corrida, eu parei um pouquinho de treinar. E aí, em 2013, eu voltei a correr e treinei pra meia do Rio. E aí eu fiz a segunda meia lá no Rio, que é uma prova linda, maravilhosa, eu achei incrível. Logo depois eu fui embora pra Alemanha, morar lá, por conta do trabalho do meu marido. Ai, que legal! E chegando lá, decidi que, já que eu estava lá, né, e tinha deixado o meu trabalho na época pra ir pra lá,
eu ia focar para fazer a minha primeira maratona lá, né, que é a Maratona de Paris. E aí, então, até lá, a gente começou a fazer algumas provas por lá. Então, depois eu fiz uma meia lá, que foi a meia de Barcelona, que é incrível, maravilhosa, super recomendo. E aí fiz a meia de Frankfurt, que também era perto ali de onde eu morava. Daí fui pra maratona, que eu fiz em Paris, a minha primeira. Nossa, como foi? Que todo mundo fala que a Maratona de Paris é a mais, né? É linda demais. Conta pra gente um pouco. Eu sou suspeita pra falar, porque Paris é a minha cidade favorita, então, assim, no mundo, eu gosto muito. E por isso que eu decidi fazer lá a primeira. Então, é linda a maratona inteira, a prova inteira. Não tem um trecho que você ache que tá feio o lugar, tá? Então, você corre muitos quilômetros a partir do 20 e pouco, perto do 30, olhando para a Torre Eiffel, do lado do Sena. Então, assim, é sempre muito bonito, muito animado, tem muita gente. Então, foi muito mágico, né? Porque foi a primeira, aquela sensação de superação naquele lugar que é tão maravilhoso, assim. Eu recomendo, super indico. Ai, que lindo, que tudo. E duas paixões, né? Viajar e correr. Conta pra gente um pouco disso. Depois da gente ter ido morar na Alemanha, eu tentei unir um pouco as duas coisas, né? Até porque lá na Europa é super tranquilo você viajar de final de semana e de um lugar para o outro. Tem voo super barato. Então a gente começou a tentar. Até porque daí nessa história meu marido também entrou para essa brincadeira. E também viciou. Então a gente sempre tentou marcar viagens que tivessem alguma provinha acontecendo. Ele sempre corre junto com você, corre, né? Eu sempre vejo ele correndo junto. Ele corre. Ele corre mais rápido que eu hoje, mas ele está sempre nas provas, ele sempre faz também. E aí a gente, lá na Alemanha, a gente decidiu fazer isso, né? Então a gente foi pra Barcelona, foi pra Frankfurt, fiz a de Paris. Depois eu fiz uma meia em Luxemburgo, fiz uma meia em Stuttgart e acho que... Aí a gente fez uma em Bruxelas também, que ele tava também fez. E por que só a Europa? Por que você não vai pros Estados Unidos? Então, é a Europa, paixão pela Europa? Na verdade foi Europa enquanto a gente tava lá, né? Porque a gente tava morando lá, era mais fácil. Uhum. Depois que a gente voltou pra cá, a gente tentou manter o princípio de continuar viajando e colocando uma corridinha no meio, né? Uhum. Então aí agora a gente faz várias no Brasil, então já fui fazer a Golden Ford de Brasília, fiz a meia de Floripa esse ano, a meia do Rio de novo, e aí a gente começou a ir para uns outros lugares também. Esse ano a maratona que eu fiz foi a maratona de Santiago, né, que aí é um pouco mais perto aqui, que também foi super bacana. Uhum. Então agora na verdade eu expandi, não é só a Europa, foi a Europa enquanto a gente estava morando lá porque era mais fácil. Sim, né? Com certeza. E na Alemanha você teve a oportunidade de correr algumas de 10 meias inesquecíveis. E Bruxelas, você já contou um pouquinho aqui pra gente. Uhum. Se quiser contar alguma mais específica que você achou, foi a de Paris mesmo? Não tem nem como falar. O meu amor, o meu xodó foi a de Paris por ter sido a primeira maratona e por ser nessa cidade que é muito linda. Mas acho que se eu fosse indicar alguma meia, né, além da maratona, é a meia de... Na Europa, a meia de Barcelona. Mas sério? Uma que eu fiz recentemente, que eu amei, foi a meia de Punta del Este. Sério? No Uruguai. Conta pra gente um pouco dessas duas, então. Barcelona é uma prova super bem organizada, meia. A feira é pequenininha, né? Mais pra retirada de kit mesmo, não tem muita coisa. Mas é uma prova rápida, então é uma prova pra quem quer fazer tempo super boa, porque ela é inteira plana. E aí você acaba correndo perto da praia, da orla também, por dentro da cidade, perto de lugares muito bonitos e famosos lá em Barcelona. A gente correu ela e foi... Né, na época eu bati o meu melhor tempo lá, justamente porque realmente é uma prova rápida, é uma prova muito boa. E é plana? Ou tem muita subida? 100% plana. Sério? Não tem que uma delícia. Subida, então ela é muito boa para fazer tempo mesmo. Uhum. E a cidade é linda, né? Então ajuda. Você passa por lugares muito, muito bonitos. E a de Punta é uma prova bem pequena. Acho que a prova tem cerca de 5 mil corredores só, incluindo maratona 21, 10 e 5. Então é bem pequena. Eu fui fazer os 21. Punta del Este é maravilhoso, né? Então a prova tava um dia de sol muito lindo, mas estava frio, então estava agradável para correr. Ah, que delícia! A prova 100% plana na orla, né? Então a gente corre toda na orla, passa só por olhando aqueles... o mar, ai, olhando que o mar, aí tem aqueles dedinhos famosos lá de Punta, a gente passa por eles e tem fotógrafo perto, então saem umas fotos super bonitas. E lá eu também fiz um bom tempo de prova, fiquei super contente. E aí é um mix, né? Você acaba juntando o
fato do lugar ser bonito e se você faz uma boa prova, a experiência como um todo acaba ficando muito mais legal. Se você, você já fez várias provas na Europa, você já fez alguma daquelas que é de vinho, cerveja? Ainda não. Na verdade, o que acontecia muito na Alemanha, todas as provas na Alemanha tem cerveja no final. Assim, sério? Que delícia! E você bebeu? Mas eles servem cerveja sem álcool, mas eles servem. A gente bebia às vezes. Porque eles até dizem, né, que cerveja faz bem, hidratar e tal. Então, na Alemanha é super tradicional. Acaba a corrida, você tem a cerveja no final. Olha, gente, que delícia! Vamos correr na Alemanha e depois, ó, a gente enche a cara. Cervejinha no final. Em alguns casos, tinha inclusive uma barraquinha com o pão com salsicha lá tradicional deles com a linguiça. Super trash. E a cerveja sempre no final. E aquele pãozinho com aquela linguiça deles. Ai, que delícia! Tem prova que não tem medalha, mas a cerveja no final tem. Aí vale a pena, gente. Vamos correr? Vamos correr nessa? Essa eu gostei. Essa, tem a do vinho, tem um monte. Aposto que meu diretor já adorou essa, né, Sérgio? E as maratonas de Paris, Santiago, o ano que vem você faz Berlim. Exato. Descreva pra gente essa experiência. De Berlim você teve que se inscrever, ser sorteada, é isso? Me inscrevi pra ser sorteada, não fui sorteada, mas já tô fechando um pacote pra ir por agência mesmo, né? Uhum. Que aí as agências têm algumas inscrições. Então eu vou através de uma agência, mesmo sem ter sido sorteada, porque a gente definiu que vai pra Berlim ano que vem de qualquer jeito. Até por ter um carinho especial pela Alemanha, porque a gente morou lá um tempo. E pra tomar cerveja no final. Cervejinha no final. E Berlim é uma cidade muito plana, linda. A gente chegou a conhecer quando tava lá. A prova dizem que como é uma das majors, né? Ela é super bem organizada, plana, fria. Eu tive uma experiência agora em Santiago, eu fiz a maratona. A maratona é super bonita, mas ela tava muito quente, né? Quando a gente fez, foi em 2000 e... Esse ano, na verdade, 2015, eu já tô com a cabeça em 2016. O Santiago é muito seco, né? Então o ar tava muito seco e tava muito calor. Eu terminei a prova com 30 graus. Então eu sofri um pouco, né? Sim. E aí quando a gente terminou, a gente falou, não, a gente tem que fazer uma maratona num lugar que a gente tenha certeza que vai estar frio. Que vai estar frio. E aí Berlim não tem erro, né? Então a gente definiu e desde o começo eu falei, se não for sorteada, vamos por agência, mas a gente vai. Então a gente já tá certo. Olha, eu quero fazer essa prova de Berlim, viu, gente? Ó, beber cerveja depois, adoro. Depois eu conto como foi, mas eu já indico só do que eu já ouvi as pessoas falarem. Agora fala pra mim, como que vai ser essa sua preparação pra essa maratona de Berlim? O que você faz? O que você come? O que você não come? Conta pro pessoal, porque o pessoal que tá em casa quer saber, né? Como é que esse povo emagrece? Como é que esse povo consegue correr tanto, não é mesmo? Conta pra gente. Bom, não é fácil. Na verdade, o treinamento foco pra uma maratona, assim, bem específico e mais pesado, começa 3 meses antes, mas tem toda uma base que é construída com antecedência. Então, para esse ano eu já me programei, eu vou correr, por enquanto eu tenho só uma meia programada, que é em março, que eu vou correr a meia de Montevidéu, então mais um lugar novo para conhecer, e depois eu só tenho a maratona de Berlim. Até lá eu vou seguir fazendo, até a meia de Montevidéu, eu vou seguir fazendo treinos um pouco mais curtos e rápidos para melhorar a velocidade. E desde já, eu tô com acompanhamento de nutricionista para começar a baixar, desde então, meu percentual de gordura, para chegar perto da maratona o mais próximo possível do meu percentual de gordura ideal, porque a gente sabe que quanto mais leve, mais rápido mais a gente rápido, corre, né? Sim. Então a gente rende melhor. Sim. Então eu já comecei acompanhamento nutricional, já estou em dieta, estou fazendo treinos mais curtos e rápidos para tentar melhorar minha velocidade um pouco antes disso. Condicionamento. Exato. E aí, passando ali perto de Montevidéu, mais para frente, eu começo a fazer treinos um pouco mais longos. Me fala, porque todo mundo fala que tem que fazer uma dieta, tem que comer somente proteínas. E esse pessoal faz uma dieta assim para secar, comer proteína, nanana. Você faz isso ou você come carboidrato? Bom. A minha dieta é feita com um nutricionista, que é um nutricionista esportivo, que bastante gente conhece. A dieta no momento, é bem específica pra baixar o percentual de gordura, mas eu como carboidrato sim, até porque como a gente treina, a gente precisa de energia. Carboidrato, né? O quê? É um arroz integral? É uma batata doce? Na minha dieta hoje, o carboidrato, ele é muito no período da manhã e almoço, eu não tô ingerindo carboidrato no jantar.
E esse carboidrato é sempre de baixo índice glicêmico. Então, ou é uma batata doce, uma mandioquinha, mandioca, no máximo um arroz integral, assim. Então, tá. Eu não tô ingerindo farinha branca, né? Nem, e aí, muito menos doce. Com certeza, essas coisas estão cortadas, né? A gente tem que sofrer um pouquinho, mas vale a pena. É isso aí, gente. Tem mais alguma prova que você quer contar pra gente que você vai fazer? Agora, olha, ainda esse ano? Ano que vem, esse ano encerrei os trabalhos. Semana passada fiz 10 km da Trekking Field do Vila Lobos e trabalhos encerrados. Agora descansar e preparar para ano que vem mesmo. Por enquanto, programação é meia de Montevidéu, que é uma meta de tempo que eu tenho. E a Maratona de Berlim. Ah, um prazer te receber aqui, te espero mais vezes, viu? Tá mais que convidada pra voltar e contar pra gente como foi Montevidéu e como foi Berlim, combinado? Combinado. Então tá, e gente, sabe quem eu encontrei por aí? Encontrei os Masterchef, nós na rua! Roda aí, diretor! É isso aí, pessoal do Maratona, e olha, essa semana tem novidades aqui, hein? Nós na rua! É isso aí, Raul? É isso aí, vem comer aí com a gente aí. E aí o Raul vai contar que ele nadou, ele era nadador. Fui polo aquático, fiz triatlo. Parece mais um filho, não parece. Mas eu fui atleta um dia. E fora as receitinhas, né? Então vai rolar umas receitinhas lá, isso aí, o que é pra você, quem fica fino, quer se alimentar bem, vem na minha. É isso aí, gente. A gente se vê, então. Sorte na sorte. Oi, pessoal do Maratona, olha só quem eu tô aqui. Maratona. Olha só, dá uma olhada. Aqui não é nada light. Aqui, apesar aqui é um bife light, né? Sem glúten. Olha lá. Não tem glúten, franguinho, também como assim, que é gostoso, né? Que delícia. A gente também. Vem com a vida, gente. E correr depois. E correr depois. Ó, eu vou provar e vou contar pra vocês, tá? Boa. Se é bom, se não é, pode contar a verdade? Por favor, por favor. Não, nem. Estamos aqui dentro. Viemos pro mundo pra ser julgados. É isso aí, pessoal. Já volto com mais novidades. E a gente, eles preparando principalmente só pra mim. Essa receita vai ser em bacon, porque você sabe, o pessoal do Maratona é tudo light, exatamente, né, Fê? Exatamente. Óleo de gergelim torrado, muito sabor, delícia, defumado. Moiashi, repolho roxo. Comida saudável não tem que ser triste, né, meu? Tem que ser feliz. Cheia de sabor. Olha, que poeta, hein, Leandro? Que isso, gente? Eu tô ficando aqui, não sei o que eu falo mais. Cozinha saudável tem que ser alegre, é isso mesmo, gente. Olha só. O que é isso que tá indo aí? É um molhinho à base de gergelim, torrado também. Gengibre, molho de shoyu e molho de ostra. Tá. Uma delícia. Molho de ostra? É um molho cremosinho, assim, é uma ostra que fica reduzindo e ele fica um creme. É esse aqui, ó. Aí, gente, que delícia! Com todas as receitas que você faz, dá pra, de repente, transformar ela light, tirando... Sim, dá, meu. Até bacon tem bacon light, ou de soja, né? Mas eu acho que algumas coisas você não pode mexer, o que é essencial, gente. O bifum, que é um macarrãozinho, esse macarrãozinho é super light, sem glúten, sem nada. Essa já é uma adaptação, já que tem bacon. O yakisoba você consegue fazer um macarrão mais light, um molho menos pesado, tudo você consegue adaptar na sua vida. É Darwin, né? Gente, se a TV passasse o cheiro, vocês iam ver que maravilha isso. Todo mundo vem aqui procurar vocês e fala do Masterchef ainda, Fê? Fala bastante. A gente não consegue esquecer também. Porque, e a gente é muito grato em relação a isso, porque o que abriu as portas pra gente, então a gente tá aqui hoje, por exemplo. E é divertido ficar lembrando de algumas coisas. De algumas coisas? O que mais te chateou lá, Masterchef? Ah, não sei, acho que o meu posicionamento era muito competitivo lá, o pessoal não gostava muito disso na internet, não. Então, no começo foi muito difícil, assim, falar o que era
edição, que era a vida real, que a gente trouxe pra rua, mas vir pra rua, começar a cozinhar na rua, era o ponto que, pra mim, pelo menos, subjetivamente, eu precisava pro pessoal saber o que é, diferente, sabe? Tirar aquele estereótipo de TV que foi criado, do cara chato, competitivo, tal, tal, tal. O pessoal vem pra rua e vê que é outra coisa hoje. E, gente, o Fê vai contar também lá no Maratona que ele anda de skate, viu? Sim, sim. Skatista desde os 13 anos de idade, graças a Deus. Pé no shape. Você vai contar pra gente lá um pouquinho. Agora você jogou aí o... Foi o molinho, choro, e agora o macarrãozinho, pra finalizar. Que delícia, esse é só pra mim, viu? Ah, morram de inveja. Assim já tem moral na quebrada. Oi. Esse aí é um sonho, você tá jogando. É um sonho com óleo de molho de ostra e óleo de gergelim torrado. Ah, é o misturadinho. É o que dá esse ar. Esse cheirinho. Esse um pouquinho de cebolinha. Quanto custa em média esse prato aqui? Aqui a gente está fazendo porções de R$20, um pote bem servido. E a média é essa, a gente não veste muito no preço não, a gente deixa sempre a R$20. A gente quer que todo mundo coma bem, experimente. Então a gente estabeleceu meio que essa média de preço pra não ficar fugindo muito, sabe, as coisas. Tem hambúrguer por aí que é R$25, R$30. E a gente tá querendo colocar sempre numa média pra baixo, porque eu sei que a galera que a gente vai beber quer vir pra rua e comer também. Mas a gente tá metendo preços lá em cima não é a nossa ideia de cozinha. A gente acha que tipo, cozinha tem que ser acessível pra todo mundo, né? Então... Como eu sei que a galera assistiu muito no programa e gostaria de provar as coisas de lá, a gente coloca um preço super acessível. Oi, minha querida. O que, tudo que bem? O pessoal mais pede pra você fazer aqui? Mandar nude. Tô brincando. Brincadeira. Fazer aonde? Seja mais específico nessa pergunta. O que eles pedem pra você fazer de comida? De comida? É. É brincadeira. Não. Pratos que você fez, eles lembram de algum que você preparou? Não, assim, os pratos que a gente faz no nosso canal, a galera manda, pede, eles pedem receita pra gente. É mais coisa gorda, é mais coisa boba, né? Assim. Mas não é nada light, não. Tem um prato light muito legal que a gente podia levar também lá no Maratona. Qual que é? Conta um pouquinho pra gente. É um ceviche clássico. É um ceviche feito com filé de tilápia sambiquer, marinado no limão. Esse é bom, hein? Olha aí, ó. Casca de limão siriano. Aqui tá pronto, Gu. Paulão, você pega um potinho pra mim, por favor, do raso. E aí, Cintia, o que você acha? Que delícia! Bom apetite! É isso aí, beijo! Valeu. É, e o Maratona agora, gente! Sabe o que eu tô aqui? Com um corredor anônimo! E ele não pode falar, ele vai escrever tudo na lousa pra gente, né? Oi! Que legal, tudo bem? Que prazer receber você aqui. Gente, ele tá sempre em todas as corridas, participando de todas as corridas e sempre assim, vestido dessa forma, com essa máscara. Agora eu só não sei como você aguenta. Como você consegue? Por isso que ele é magrinho? Por isso que você é magrinho? Sim? Ah, por isso que ele é magrinho. E você consegue respirar bem assim, com essa máscara, com tudo, ou você fica meio ofegante quando você tá fazendo as provas? Ele tá escrevendo. C.
assim, eu consigo, um pouquinho ofegante. E, gente, eu não me conformo como que ele consegue correr tão rápido. Porque, conta pra gente, que corrida mudou na sua vida? Quem corre sabe, gente, que ele sempre tá em todas as corridas com a gente, participando e sempre vestido assim. É um prazer imenso estar com ele aqui. Consegui ganhar condicionamento e vários amigos. Ah, que legal! E vem cá, agora vamos falar. Você consegue mudar a voz para falar com a gente? Ele vai tentar mudar a voz. Oba, então vamos lá. Você larga após todos os corredores. Qual a ideia disso, de você largar sempre depois? Olha, a ideia de eu querer largar depois dos corredores é para não prejudicar muito a prova. E também por causa de uma outra ideia que eu faço, que é fazer o vídeo dos corredores. Se eu largar junto com os corredores, eu não vou conseguir gravar os últimos. Então a ideia é largar depois de todo mundo para poder filmar vários corredores diferentes. Legal! E nos conte qual a sua primeira aparição, quando e onde foi? A minha primeira aparição ocorreu numa prova de corrida de ruas lá em Campinas. Não me recordo a prova agora, mas eu decidi meio que de sopetão correr anonimamente. Isso foi no começo de 2012. Muitos corredores olharam um maluco de preto correndo e ficaram com a cara de ué na cara. Foi uma ideia interessante. Naquela época eu não gravava as corridas ainda. Eu só queria verificar qual seria o impacto de ter uma personagem que ninguém conhecia. Isso é muito legal mesmo, porque a gente adora. A gente vê você assim, sempre vestido, e fala, gente, que legal, ele tá sempre em todas as provas, sempre buscando o melhor tempo, e largando ainda depois, né, de todo mundo. Isso é o mais bacana. E na Adidas Boost, você foi um dos 200 classificados pro Pace Suicida. Como foi essa prova sobre a ótica do anônimo? Olha, a prova da Adidas foi uma prova muito interessante. O fato de você estar fantasiado, bom, eu estava fantasiado, faz as pessoas pensarem, nossa, quem é esse doido que vai correr? Ele nem vai classificar direito, ele vai ficar sem ar, vai cair no chão, não sei o que acontecer. Mas é claro, eu não corri com essa vestimenta, corri com uma vestimenta um pouquinho mais leve. Uhum. Mas foi bem interessante, pois eu corri nas duas provas, a de São Paulo e a de Rio de Janeiro. A do Rio de Janeiro foi um pouco mais puxada, pois lá tinha muitos corredores muito excelentes. E eu tive um pequeno problema no 5K em que meu cadarço desamarrou. Então eu achava que o ano ia ser bastante prejudicado, o que não foi o caso. Em si, foi uma prova muito interessante. Consegui ficar entre os 200 melhores homens. Eu acho que consegui ficar entre os top 50. Que legal! Foi muito legal. Ai, que delícia! E quais são os seus próximos desafios? Conta pra gente. Meu próximo desafio grande vai ser a São Silvestre, no final desse ano. E o segundo maior desafio que eu tenho que completar seria a corrida da Red Bull, que é a Wings for Life Road Run, que vai ser em Brasília. Gente, já é difícil para você falar, quanto mais para respirar. Me conta, tem um buraquinho no nariz ou é só o buraquinho da boca mesmo? Somente o buraquinho da boca. Sério? Sério. E você consegue correr assim, gente, porque eu fico ofegante quando eu tô correndo. Eu falo, gente, falta ar, imagine para ele. Nossa, você é um guerreiro, adorei, toca aqui. Um guerreiro, porque correr com isso não é brincadeira, não. Nem um pouco. E eu falo para os corredores, não corram dessa forma. Essa forma não é saudável. Né, não é saudável mesmo, porque sempre você corre com essa touca também, que é super quente, né? Um pouco. E você bebe muita água durante a corrida? Não se espante, eu não tomo água durante a corrida. Você não bebe não. Durante a corrida? Só depois? Só depois.
Depende, se eu estiver inscrito na prova, eu tomo água. Mas se eu não estiver inscrito, eu não tomo água. Sério? Por quê? Ao meu ver, a água que está ali presente nos postos seria apenas para os inscritos na prova. Como eu não estou inscrito, para mim eu acho uma grande ofensa tomar essa água. Gente, vocês gostaram da entrevista? Eu adorei o Corredor Anônimo. Conta pra gente. A sua primeira vez que você correu com essa roupa, você passou mal? O que você sentiu? Eu acho que eu tive uma dor de cabeça durante uma semana completa. Uma dor? Depois disso eu fui adaptando a roupa, melhorando meu condicionamento, tomando mais água antes da prova, porque a água é importante. E aí sim as dores foram passando e aí eu comecei a me acostumar. É, porque sempre você corre com blusa de manga comprida, colete, né? Inclusive na Star Wars, que eu tava lá também, que eu tirei foto com você, você tava de vermelho, né? E aquela roupa era bem pesada, não era? Sim, era mais pesada que essa preta. Com certeza você... O bom é que tava chovendo, né? Sim, com certeza. Aí te ajudou bastante. vocês gostaram da entrevista com o Corredor Anônimo? Muito especial. Aliás, todos os programas agora em 2015 do Maratona foi muito especial. Mas eu voltei aqui para desejar para vocês um Feliz Natal, um próspero Ano Novo. Que 2016, ó, venha com energia total e que dê tudo certo na nossa vida. E o Maratona continua, hein? Toda sexta-feira às 17 horas com vocês aqui na AltV. Ah, e fora isso, vou mostrar para vocês aí numa matéria especial, exclusiva, geral com ruivo da Nike. Eu passei mal, minha boca ficou roxa e tudo, gente. Mas vocês vão curtir aí. Então, gente, ó, um beijão pra vocês. Um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo. E a gente se vê em 2016. Matéria super especial, hein, 2016. Fiquem ligadinhos aí. Direto da Disney. Beijão! Oi, pessoal. Tô indo aqui no evento da Nike. Vem junto, corre ruivo, que vai ser na pista de atletismo. E vambora, né? Agora são quase 8 da manhã. Tô chegando aqui, eu e meu marido. Oi, Má! Vamos lá, gente! Beijo! E tô aqui com a Tatiana, olha só, vou ganhar uma camiseta. Vem junto. Corrida com ruivo, hein? É. Ah, e essa corrida, eu vou sofrer? Olha, você vai ter revezamento na pista, aí eu quero ver, hein? Vamos ver, então, gente. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho daqui, tá? Pra vocês verem tudo que tá rolando. É isso aí, galera do Maratona. Eu tô aqui com o ruivo. Hoje vou fazer uma corrida aqui na pista de atletismo. Como foi essa ideia de fazer a corrida aqui na pista de atletismo? Na verdade, eu tenho um lance bem legal com revezamentos, né? É uma prova, tipo de prova que eu gosto, porque prevalece o espírito de equipe, entendeu? Você acaba se doando mais e ajudando seus amigos e o resultado no final com certeza é melhor. Então a ideia foi por gostar de revezamento e de unir a galera. E pra quem não sabe, como que é esse revezamento aí? Então, a geral com ruivo. Foi uma ideia minha, que a Nike apoiou e fez a corrida, que faz parte da plataforma Vem Junto. A disputa vai ser um 4 por mil. A gente vai fazer uma bateria preliminar e os 5 melhores vão se classificar para uma final. E desses 5 melhores vai sair um campeão. Gente, então eu vou ter que correr muito. Vai, se você quiser ir para a final. E o primeiríssimo vai ganhar um kit de material esportivo da Nike. Tênis e vestuário. Vamos roubar um pouquinho? Posso roubar? Tipo, cortar caminho? Não, você não pode roubar. Tem que prevalecer o espírito esportivo. Agora vem aqui pertinho. Dá uma olhada nisso. Isso que é uma marca, é isso? Na verdade, desde 2010 eu tenho uma ligação muito forte com a Nike, desde a Nike 600, agora eu sou pacer do clube, sempre estou envolvido em algumas ações da marca, então realmente eu visto a camisa. Ai, gente, eu vou sofrer muito, então? Vai. Vou? Se você quiser resultado, vai. Então vamos lá, né? Apresentadora do Maratona, tem que sofrer. Vambora, né? Vou mostrar tudo pra vocês que vai rolar hoje aqui no Vem Junto com o Ruivo. Vambora! Valeu, galera. Abraço. Vem junto, vem junto. Vem.
Respira, respira, respira. Respira, não para, respira. Respira, respira. Respira, respira. Controla. Vai pra primeira. Vai pra primeira raia, Cid. Isso. Vai. Vai, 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 vai. Vamos, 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 vamos. Vamos, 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 vamos. Vamos, Cid, vamos, Cid. Respira. Vamos, 14B, prepara! 14B! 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 Boa! Boa, Cid! Vamos, Cid, vai! Última volta, últimos 400, vai! Você não desiste, meu. Não, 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 vai. Vai. Não, não vai não. Falta só 200 metros, vai. Vai, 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 vai! Bora, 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 bora! Vamos aqui, vamos aqui! Vamos, última reta, vai! Dá tudo agora! Vai, se tira! Não, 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 não! Vai! Última reta, meu! Vai, explode agora, vai! Vamos, vamos, vamos. Vai, vai, vai.
quero desmaiar. Quer falar alguma coisa, né? Maratona, a gente acabou de fazer 1000 metros em tiro. Nath, aí conta como foi. Revezamento, pressão aqui, galera gritando, mas deu tudo certo. Conseguimos fazer nossa parte, né, Cíntia? É isso aí, quase desmaiei, né, quase. Amiga? Estamos aqui vivas. Beijo! Mais pra cá parece o marido. É, pessoal da maratona, não foi fácil. Eu tô aqui com a Michelle, com a Lidiane. E aí, gente, fala como foi. Então, como é a nossa segunda vez aqui na pista, a gente fez à noite com o ar seco do deserto do Atacama. Hoje a gente tá com o sol do deserto do Atacama. Mas foi bem difícil. Conta aí, Lidiane. Sensação térmica de 90 graus. É. E fora essa tosse assim na garganta depois que faz, é normal? É normal. Porque você faz muito esforço, né, com a respiração. Você consegue também respirar, às vezes, direito. Ai, e aí você corre com a boca aberta. Então aí resseca a garganta. Ó, essas duas estão mais que convidadas para ir no programa, viu, gente? Vem ver. Vem assistir o Maratona com a gente. É isso aí. Beijo! Oi, pessoal do Maratona. Eu tô aqui com a pacer Tatiana. Olá. Me fala uma coisa. Você correu. Você fez a mesma coisa que eu. Uma pacer. Sente a mesma coisa que eu senti, o coração na boca, a garganta seca e aquela ânsia de vômito depois que termina? Com certeza, acho que toda prova, competição, sempre dá aquele frio na barriga, não adianta. Você pode fazer quantas vezes você quiser, ainda mais quando você corre em equipe, então você sabe que tá todo mundo esperando, você já tá dando o seu máximo, o coração fica mais na boca ainda, não tem como. Gente, é muito bom, é muito gostoso. Esse vem junto com o ruivo, foi um dos melhores que eu fiz. Assim, de prova, porque eu nunca tinha corrido assim numa pista. Isso é muito especial, né? É muito legal. É muito legal conhecer o nosso limite, né? Às vezes a gente consegue muito além do que a gente pensa. Então é aquela coisa, o corpo fala uma coisa e a cabeça fala, não para. É. Eu acho que essa sensação é única. Eu vou contar uma coisa pra vocês. Eu quando cheguei quase no final ali, eu vi a vista tudo escuro. Falei, eu vou andar. Aí vocês vão ver na gravação, meu marido falando, não vai andar, tem gente te esperando lá. Aí eu dei o meu máximo, um tiro. Quando eu cheguei lá, gente, eu quase vomitei. Mas assim, foi muito bom. Aconselho a todos a virem. Tenta se inscrever. Conta pra gente como é que faz pra se inscrever. Então, gente, todas as quintas-feiras, às 10 horas, no Nike.com, a gente abre as inscrições no site. Tem que correr, porque assim, acaba em 30 segundos. Todo mundo quer sentir essa vibe. E aí, para os treinos na terça-feira à noite ou no sábado de manhã. Vem junto! Beijo, maratona! Obrigada! Depois de sentir o coração na boca, a garganta seca, a gente terminou esse Vem Junto com o Ruivo, né? Gostou? Muito! No começo eu falei, eu nunca mais venho, depois eu falei, meu, que sensacional, que treino, que delícia! É, mas é só uma frase pra você que tá falando que morreu. Esse tipo de prova é o seguinte, primeiro parece que a gente vai morrer, depois a gente renasce. Depois a gente renasce, é bem isso mesmo, gente, porque primeiro você sente aquele desespero, você fala, meu Deus, e agora? Aí depois você fala, ai que delícia, terminei, que gostoso, né? A sensação que tem é que parece que duas voltas e meia na pista é pouco, né? Mas deu pra sentir que não é muito pouco, não. Não é. Primeira volta é bem suave, mas depois o negócio pega. E eu posso falar, a primeira vez que eu fiz isso, que eu nunca tinha feito, eu sempre corri no meu limite, assim. E olha, juro, amei muito, quero voltar 1000 vezes, que tenho 1000 vezes vir junto com o Ruivo. Bom, a geral com o Ruivo eu acho que foi só essa, mas não vai faltar a oportunidade de ter novas provas com o Ruivo envolvido, com certeza. É isso aí, maratona, a gente fica por aqui, um beijão pra você. Obrigada, Ruivo. Valeu. Obrigada pela presença incrível nesse evento e vocês vão acompanhar tudo aí. Beijo. Valeu, galera do Maratona. Obrigado.